connection. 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 It's connection. Connection to myself. Connection. I have a talent, Alice. Connection, yeah. To myself. Connection. I am the best. Connection to myself. Connection. I am the best. To make it, everybody want to say it. No one have it. Respect rules to come and say it. What is the rules? What means the humanity? Oh, come over, say what happened. Go direct and say what's happened. Oh, he's a jet. Come on over and say what the fuck in this pep. Yo, yo vou falar, sou sincero, não me consigo calar. Onde eu te ver, sou o sentido. Sou apertado, sou um pouco perigo. De loucura verdadeira. A verdade quando entra, arrebenta. Verdadeira, a verdade quando entra, arrebenta. You have to sharing, share. Respeito. Eu te quero. Sei. Sei. Onde espero. It's like inside. You need to be alive. It's like inside. You have to be alive. Say. Say, inside is the earth. Say, yourself. Say, yourself. Salva a tua pessoa, não queres crer. Até numa croa e também não queres ver. Não vale a pena bater cabeça na parede. Salva-te e vê que ela vale sempre. A vida é só uma conquista. Respeito é bonito, toda a gente que é vida. Respeita e vês como ela gosta. Amor para todo lado é o viado. Salva-te. Pois é, tornas-te o que é. Se fores uma bosta, faz-te sentir de pé. Haja saúde, é o que é. Haja saúde, que é tanta alegria para te fazer rir. É o sentido, eu sei. Salva-te, eu sei. Tô no sentido da verdade, eu sou o rei. Verdadeiramente, com o respeito, faço tudo que vem. Da minha alma e vem do peito. De repente, naquele momento negativo que te bate e sentes lá por dentro. E vês, a vida deixa o mundo pode mudar. É a forma que eu posso falar. É racional, como se diz. É humano, é o tempo, é o que é. Sim, não talvez. Tudo de repente é o que fez. Não há sentido para três. É um, dois segundos e pô, já está. Acabou, começou, é o sentido da. Sei, a verdade para quem quiser. Beijo. Sei, o sentido da verdade. Sei, é o sentido. Nunca queiras o negativo. Compreendo o próximo. Para entender que 2 segundos é o próximo. Para mudar tudo em 2 segundos. Então aceita aí. Sei, sei. Sei, já sei. Sei, já sei o que queres. Sei, já sei. Sou mais, sou fiel. Já sei, sei o que queres. Sei. Jesus.